Sabe o que eu lembro muito, assim, na época? Tem vários, né? Mas eu tava no auge daquela crise na Venezuela quando tu foi, não foi, Sim, velho? sim. E mostrando as coisas lá, tipo um hotel de luxo, assim, praticamente vazio, né? Porque não tinha ninguém. Como é que foi aquela experiência naquela época Foi lá? $2, velho. $2 ou $3 um Ok. hotel, velho. Um hotel de Hotel de 5 luxo. estrelas. Surreal, né, velho? Como é que pode, né, bicho? Diga aí. E quando eu dei o dinheiro a ela, que ela trocou meu bolo de dinheiro, ela, meu Deus do céu, não dá pra entender nada, velho. Vai na Coca-Cola, na farmácia, 999 milhões, 90 que só a porra. É. Você não entende o que é dinheiro, você não... É surreal. É, E você tu- perde noção de Tu tudo. deu as dicas de como não. Porque a galera vai ver que tu é de fora, vai tá pagando em dólar, vai ter dinheiro. Então vai ter que ficar de olho, porque tem muita gente pra roubar também, Sim, né, velho? sim. Eu lembro disso, velho. Assisti tudinho ali, velho. Eu fui detido, foi a primeira vez que eu fui detido, né? Eu fui preso, acho que 2 vezes. Eu fui preso uma vez, preso algemado uma vez, Caralho. e detido 2 vezes nessa Foi viagem. aonde isso? A minha primeira As vez que eu duas fui prisões. detido foi na Venezuela. Aí eu fui detido na Líbia. Detido na Líbia e no. Que eu fui deportado no Congo. E fui Uhum. preso no Catar, algemado no Caralho. Catar. Eu fui só em Candeias e na Federal. Um baculejo, tá um Um baculejo. baculejo. No bagulejo, né? Pegaram um negócio lá e me levaram, mas deu certo, tô brincando. Sério. E aí na Venezuela, mas também olha as ideias, velho. É porque recifense, né? Gosta de aventura, 2 caras numa moto. Aí o venezuelano chegou pra mim e fez assim: irmão, vamos a bailar no bar e todo, não sei o que. Eu, bora. Chicas, muitas chicas e daquela coisa toda, né? Venezuelano, você novinho, tinha 24 anos. Levasse um golpe. Aí eu, bora! Não, calma, escuta. Aí quando chegou lá, as chicas, não sei o que, aí os caras, agora a gente vai pegar a moto e vai começar a rodar 2 da manhã em Caracas fazendo bam, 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 bam. Vê as ideias. Bora! Você não é o viajante aventureiro? Quer filmar, não? Eu quero. Aí subi na garupa do cara na moto, bam, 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 polícia, encosta. Aí eu, não habla nada. Se ele souber que você é brasileiro, vai pegar seu dinheiro, que a polícia lá é pior que bandido, viu? Lá é pior que bandido a polícia lá. Aí eu, Caralho, beleza, velho, vai aí pegar teu dinheiro. pegar teu dinheiro do seu celular, se tiver com o celular bom, vai tomar tudo, né? Aí, e eu só pensava no meu celular, né? Porque era meu Teu meio de material de trabalho, né, trabalho. velho? A única coisa que eu não podia perder era meu celular. Que depois eu perdi no próximo país, que foi na Guiana, que me assaltaram e eu quase morri. Que essa história é legal, que eu realmente quase morri. Foi quando eu cheguei mais próximo da morte, que eu tive experiência quase de morte. Enfim, mas voltando pra Venezuela. Depois você vai contar essa, já pode emendar. Aí já emenda, né? Aí, o policial chegou assim, né? Aí começou foram 3 motos. Aí deu bacojo na primeira, na segunda, aí veio nada da gente. Eu, não habla nada, beleza. Não falo em nada, né? Aí o cara pegou o passaporte. Aí eu fiquei quieto, meu passaporte do Brasil, né? Dá um medo do caralho. Aí o coração, coloca tudo que tá aí em cima do banco da moto. Eu botei celular, carteira, não sei o que, não sei o que. Aí tinha um iPodzinho, coloquei tudo assim. Aí só pensava no meu celular. Deus, não deixa ele pegar meu celular, não deixa ele pegar meu celular, não. Aí ele, passaporte. Não, eu tava pedindo documento. Aí meu documento é o meu passaporte, que é azulzinho. Fudeu. Se eu entregar, vai saber que é do Brasil. E tu, não hablas nada? Aí eu, não? Aí eu, já se ligou pelo não. Não eres daqui, de onde eres? Eu, Brasil, passaporte. Aí lá, foi passaporte. Aí eu, no Brasil, né? Eu, lascou. Aí começou a pedir dinheiro. Não vai sair, tá fazendo coisa errada, tá sem capacete, não sei o que, não sei o que, não sei o que. E aí não tinha dinheiro não, velho. Eu tinha $2 aqui embaixo da meia, tá ligado? Tinha $20 assim, não tirei. Aí a gente ficou dizendo, e não liberou a gente, tá ligado? Ah, pelo menos isso. Foi Porque sorte. Ele acreditou que de fato não tinha, né? Ele acreditou, mas não sei como não pegou meu celular, né? É. Mano, Mas graças a Deus.